Galera, hoje eu tenho mais uma novidade aqui para vocês. Eu fiquei sabendo que a Full Suspension da Audi, a Captura Pro, está com algumas mudanças aí previstas para 2023. Será que são mudanças realmente significativas? Será que essas mudanças podem fazer muita diferença? Vamos conferir tudo isso no vídeo de hoje. Olá pessoal, eu sou Moisés Nairon e seja bem-vindo ao canal Minha Bike Lifestyle. Galera, antes de mais nada, vale lembrar aqui que é muito importante você levar em consideração que esse vídeo aqui é para fazer uma análise das possíveis mudanças que nós teremos para o ano que vem. Lógico que é muito do que eu vou te falar aqui, eu particularmente acredito que realmente vai ser dessa forma, mas é sempre bom deixar bem esclarecido que pode haver mudanças, pode ser que alguma coisa do que eu te mostro aqui no ano que vem seja um pouco diferente quando o modelo finalmente chegar nas lojas, tá bom? Então acho muito importante já deixar isso bem claro. Então vamos começar analisando o que a gente tinha até o momento. Galera, aqui ó, analisando aqui diretamente aqui no site, essa aqui é a imagem da Captura Pro GX, tá? É a Captura Pro que já vem na versão GX, que até o momento a gente já tinha ela nesse grafismo, é uma das mais legais, mais bonitas, e esse grafismo aqui, tá? Nessas duas cores. Então a gente tem aqui no laranja com amarelo, e esse cinza com esse desenho em branco, com a logo em branco no quadro. A mesma bike com grafismo diferente, e nós temos também a versão XT, que está aqui com laranja e azul, e também uma opção de cor cinza, conforme vocês estão vendo aqui na imagem. Para vocês que acompanharam a Shimano Fest, a gente sabe que eventos como esse, muitas vezes o fabricante, o expositor que está lá, muitas vezes leva protótipos, leva projetos, leva a bikes, por exemplo, que ainda nem estão definitivamente prontas, ou então leva alguns modelos que às vezes mostra na exposição, mas que depois na hora de realmente colocar em produção, colocar na loja, na prateleira propriamente dito, às vezes esse produto nem vai, porque de repente não agradou o público, ou levaram para fazer um teste. E para os mais atentos, perceberam que a Audi, assim como outros fabricantes que estavam lá também, expuseram algumas novidades, alguns modelos lá que estavam até bicicletas prontas e tudo mais. Mas será que aqueles modelos, como por exemplo a Captura Pro, que já tinha sido inclusive mostrada lá na Shimano Fest, será que ela realmente vai vir daquela forma para 2023? Então a resposta para essa pergunta, galera, é sim, vai vir sim. Essa aí eu posso te dizer que sim, porque olha só a imagem que eu tenho aqui. Eu quero mostrar para vocês essa imagem aqui, galera. Olha só essa imagem. Essa aqui também é uma imagem que foi tirada diretamente lá dentro da fábrica da Audi, tá? Então, ó, aqui nós podemos ver alguns quadros aqui em produção. Acredito até que da forma que eles estão aqui, já estão os quadros propriamente dito estão prontos, aguardando aqui para a próxima fase, o próximo procedimento. E aqui, galera, a gente pode ver que é exatamente o quadro que foi mostrado lá na Shimano Fest, por exemplo, aquele verde militar. Ou seja, a bike que estava sendo mostrada lá já está sendo produzida na fábrica. Então, para 2023, a primeira certeza que a gente tem é que esse modelo vai chegar. Tá aqui o quadro, ó. A gente pode ver, esse aqui é o verde militar. Vale lembrar que a Captura Pro já tem aqui essa característica. É um full carbon, ou seja, toda a parte dele, tanto a parte dianteira, triângulo traseiro, é tudo isso aqui é em carbono. Quadro boost também. Inclusive tá escrito aqui, então não tem nem como dizer que não é, né, galera? Então tá aqui o quadro. E lógico, a gente encontrou essa imagem aqui, que a princípio, inclusive, eu printei lá de um outro canal. Vou deixar aqui também o canal do Dias Bike. Acabei printando porque ele expôs essa imagem lá. E a gente pode ver, galera, exatamente, ó, que a bike que estava exposta lá na Shimano Fest já está com esse quadro que eu acabei de mostrar a imagem para vocês. Então dá uma olhada aí, ó. Olha só, essa é exatamente a bike que estava lá, galera, tá? Mas vocês podem ver que também ao fundo dessa imagem aparece lá a Captura laranja também. Ou seja, nós temos lá também mais uma opção de cor, né? A laranja com preto, que apesar de eu gostar demais desse verde militar aqui, gostei muito mesmo, acho super top, mas o laranja me agradou até mais. Eu gosto dessa cor também chamativa, achei bem legal. E tem também essa outra cor, que mais um print aí que eu também tirei
lá do canal do Dias Bike. Espero aí que ele não se importe, só tô utilizando para eu poder passar informação para vocês aí. Então, galera, a confirmação das outras cores eu não tenho. Eu tenho certeza que o verde militar vem porque a gente viu em produção, mas acreditamos que deve vir também, porque eu acho que é até para poder ter alguma mudança mais significativa, né? Mas quanto à configuração, o que que realmente mudou? Qual a diferença? O que que vai vir de diferente? Não mudou muita coisa. Na verdade, o maior diferencial que nós podemos destacar aqui é que eles acrescentaram mais uma opção de configuração, que é a versão GX Lunar Access. Ou seja, nós temos até agora XT, GX e agora nós vamos ter GX Lunar Access, com um grupo totalmente sem fio também. Mas as três versões estão com a montagem bem parecidas, e a única coisa que está diferindo elas umas das outras é mesmo a questão de grupo. Afinal, uma versão é Shimano, então vem com todos os componentes fechados no Shimano XT, a outra é GX Lunar, vem toda fechada ali com os componentes GX Lunar, e até mesmo a versão nova, que é Axis, apesar de ser sem fio, mas é GX Lunar, então é bem parecida com o que já tinha no GX Lunar, mudando apenas a questão da transmissão sem fio. No mais, tudo igual, inclusive freios e tudo mais, tá? Mas tem mais um diferencial aí, galera, tá bom? Calma aí, se você achava que não tinha mais nada, ainda tem, tá? Vamos lá, vamos ver se isso aí te agrada. Canote retrátil, olha só, canote retrátil, tá aí. Canote retrátil é um acessório que eu defendo muito. Acho que uma bike hardtail, pra mim, já faz toda a diferença. Imagina só numa bike dessa, né, galera? Que, olha, literalmente eu achava meio que um desperdício uma bike tão top dessa não vir ainda com canote retrátil. Então isso aí é uma novidade. As três versões já vêm de linha com canote retrátil. Ela vai vir equipada com canote retrátil X-Fusion Manic 30.9. Vai trazer mais performance? Na minha opinião, vai, porque você tem muito mais habilidades, tem diversos benefícios em utilizar um canote retrátil, principalmente uma bike dessa. Mas, ó, provavelmente vai ter alguma mudança no peso também. Tem gente aí que às vezes não vai se agradar muito do peso, mas fica tranquilo, não precisa se preocupar, não. Tem gente que tá pensando, ah, a bike vai ficar mais pesada. Não sei, até porque a informação de peso a gente não sabe ainda. De repente, vai ser compensado em alguma outra parte da bike, alguma outra parte da construção da bike, para poder compensar esse pequeno aumento de peso. Também não deve ser tanta coisa assim, tá bom? Eu, particularmente, não me importaria, tá? Tranquilamente, sem problema nenhum. Mas eu sei que para muita gente isso pode fazer diferença. Tem muita gente que, mesmo o canote retrátil tendo alguns benefícios, ainda assim prefere utilizar um canote rígido, principalmente pela questão do peso. Então tudo bem, se esse é o seu caso, sem problema nenhum. Mas de qualquer forma, galera, essa é uma mudança física que provavelmente já vai estar presente na versão 2023 da Katura Pro. Nas demais configurações, galera, continuaram as mesmas. Mesmo perfil de pneu 2.2 que já vinha anteriormente. Está vindo com a mesma suspensão, que não é uma suspensão ruim, nós sabemos muito bem. Suspensão Fox 34, 120mm de curso na frente e 120mm de curso na traseira, com uma única trava que aciona o travamento das duas suspensão, tanto na dianteira quanto no choque. Também continua com alguns componentes Race Face, que são componentes de excelente qualidade, como por exemplo o guidão, que aliás 740mm, como já vinha anteriormente. Isso para mim eu acho muito legal, é um guidão maior, já falei aqui para vocês, vocês sabem disso. E a princípio são essas mudanças que eu tô sabendo até agora. Não sei se pode ter mais mudanças significativas. O que resta saber é se com essas mudanças já são suficientes para você deixar de pegar o modelo 2021 para partir direto pro modelo 2023. Ou então, se vale a pena você migrar de uma bike que você já tenha. Talvez você já tenha aí a Katura Pro, alguma das versões. Será que vai valer a pena você deixar essa sua de lado e pegar uma dessa? Você que tem uma Katura Pro com um canote rígido, será que vale a pena você trocar a que você já tem, migrar para uma dessa por causa do canote retrátil? Ou então comprar, qual das duas que vai valer a pena comprar? Vai depender, galera, do preço que ela vai vir também, tá? A gente não tem informação de preço, mas dependendo do valor que essa bike vai entrar no mercado, até porque atualmente, tá, a versão com o grupo GX, o preço sugerido pelo site é R$ 39.990. Já o preço sugerido na versão XT, que é um pouquinho mais caro, R$ 31.990. Então, digamos aí, galera, que para você
ir direto para 2023 ou migrar para uma dessas aí, caso, se esse for o teu caso aí, digamos que você queira colocar um canote retrátil na sua bike que você já tem. A configuração dela, grupo, tudo mais, se você tiver a versão GX, por exemplo, é a mesma. Não vai mudar. Não tem mudanças significativas que façam diferença, a não ser que a sua bike não esteja em boas condições, você vai trocar por outro motivo. Porque às vezes vai valer mais a pena você colocar direto um canote retrátil e não trocar aquela bike ali, tá? É claro que quando a gente troca uma bike usada, a sua bike que você já tem, vem usando para uma bike nova, também tem a questão da experiência, que é uma outra coisa. Agora, um detalhe que aí sim eu acho que pode fazer a diferença para você que vai comprar ou trocar, a regra é a mesma, é a questão da novidade do grupo eletrônico, da versão com o grupo eletrônico. Porque eu vi relatos de muita gente que fizeram isso, galera, converteram. Pegaram lá a bike que já tinha o GX e passaram para o GX Axis. Agora, será que não vai valer a pena já comprar direto uma bike nova que já vem com esse grupo totalmente integrado? Aí é de se pensar. Na minha opinião, mais uma vez, voltando na questão do preço. Dependendo do preço que vier, certamente vai valer mais a pena. Ah, mas então será que não compensa eu comprar a 2021 nova e depois fazer o upgrade diretamente para um grupo Axis? Será que não vai valer mais a pena? Então, é esse tipo de coisa que você vai analisar na hora que nós tivermos a informação de quanto que custa a nova versão. Mas na minha opinião, sinceramente, eu acho que a OD pensou nesses detalhes aí. Porque senão vai ser muito mais fácil para as pessoas comprarem um modelo mais antigo. E aí, cara, o modelo novo não vai sair. Um exemplo rápido aqui para a gente encerrar aqui esse assunto. Vou comprar o modelo 2021. Canote é rígido, não tem grupo eletrônico, mas depois eu vou fazer um upgrade lá, fiz as contas, vou gastar tanto X e tal, acho que, na minha opinião, vai valer mais a pena o upgrade depois. Só que agora fica ligado que a bike GX com Axis também vem com esse canote retrátil que nós mencionamos anteriormente. Então ela já vai ter essa vantagem também. Para você que às vezes está focado na questão do grupo eletrônico, o canote retrátil vem como bônus. É legal, galera. Então analisa tudo isso aí. Enfim, pessoal, como eu disse, são análises, são possíveis previsões. Eu pretendo muito em breve trazer mais informações sobre tudo isso que eu estou falando para a gente ter informações mais concretas, tá bom? Que aí a gente consegue definitivamente ajudar quem realmente está com esse tipo de dúvida. Mas por hora as informações são essas. Espero que vocês tenham entendido aqui a forma que eu tentei explicar. Lembrando que tudo isso que eu estou falando é minha opinião e eu sei que você tem a sua também. E é por isso que eu te pergunto, qual é a sua opinião a respeito desse assunto? O que que você acha que vai valer mais a pena, tá bom? Você também acha que a OD pensou nesses detalhes aqui ou será que eles podem estar dando uma bola fora aí e muita gente ainda vai continuar preferindo o modelo 2021? O que que você acha disso? Bom, eu acho que os caras não iriam chutar tão longe assim do alvo, né? Então, vamos lá, vamos esperar para ver o que, que dá. Mas, por enquanto, me fala aqui a sua opinião nos comentários. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, é muito importante que você deixe um like aqui. A sua inscrição é muito importante e eu agradeço de coração por você fazer parte aqui do canal Minha Bike Lifestyle. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.